Portela foi candidata a vereador. Hã? O Jefferson Portela foi candidato a vereador, eu não sabia. Pera. E aí, meu povo, será que tá dando certo aqui? Vamos ver se está saindo por aqui. E aí, Val, como é que tá? Tô vendo agora. Vou dar boa noite pro povo com... Funcionando? Peraí. Boa noite, meus amores! Você tá saindo, João? Saiu minha vozinha, hein? Aham. Então, gente, já que funcionou, vamos lá. Bora ver o Zé pintar de novo hoje. Boa noite para todos. Obrigado por estarem aqui. Mais uma vez.
Eu vou tentar fazer vocês felizes. Uma tentativa incessante. E aí, Val, pode ir falando aí com o povo aí, enquanto eu vou ajeitando as tintinhas aqui. Deixa eu ver aqui. Tá bom. Enquanto eu vou ajeitando as tintinhas aqui. Reginaldo Rocha, boa noite, casal maravilhoso. Boa noite, amigo maravilhoso. Marisa Ávila, boa noite, Val e Zé, a todos também. Boa noite. Sara Carvalho, boa noite, querida Val e professor Zé. Você está melhor, Val? Tô melhor. Tem hora que melhora, tem hora que piora, e assim vai. E assim nós vamos levando. Armando Braga, boa noite a todos. Boa noite, Armando. Boa noite, Alda. Lorela Mosse, boa noite, mestres. A tuta la bela gente dela live. Toda gente bela desta live. Boa noite, Lorela. Lucifer Lini, louca pra ver, pronta. Boa noite, Val. Boa noite, Zé. Já, já vai ficar pronto. É, daqui a pouco já vai dar tudo certo. Boa noite, Shirley. Tudo perfeito. Pois é, amiga. Maria Vian, boa noite, gente. Val e Zé, boa noite. Boa noite, meus amores. Boa noite, Shirley. Beijo, querida. Léo Silvino, boa noite, Val e Zé, boa noite. Edneuza Teixeira Silva, boa noite. Marilza, boa noite, querida. Carla Ruiz, boa noite, turma linda. Mais uma vez juntos com muitas dicas de pinturas e boa risada com os quase historinhas. É, e hoje tem um. Vou contar hoje a história da. Da pólvora. Ah! Gisele dos Santos, boa noite, cheguei. Oi, Gisele. Eliane Henrique, áudio maravilhoso, imagem perfeita e tudo em cima. Que alegria esse momento. Pois obrigada, é. Eliane. Maria do Carmo, boa noite, casal maravilhoso. Existem momentos que marcam nossa vida e vocês, um destes momentos. Beijos para vocês. Obrigada, Maria do Carmo. Beijo para você também. Vai mostrar o quadro da Gabi, Val? Tá aqui em cima ou tá lá embaixo, Zé? Nós não terminamos ainda, não deu tempo. Ah, tá. Mas esse final de semana eu vou terminar. E eu trabalhei nele, em todos eles, final de semana, mas não acabou. Então, ainda faltam alguns detalhes, Maria. Ele vai mostrar feitinho. Terça-feira. Terça-feira. Vou puxar a orelha dele pra ele concluir. Não, é que tem três. Tem o da Gabi, tem o do... Aí faz um pouco de cada um. Ele quer mostrar prontinho, sem mais nada, sem faltar nada, tá? Mas olha, essa semana... Acho que nós manda ele, né, Val? Manda. Nós vamos mandar assim, essa semana já manda pra vocês. Eu vou fazer, vou ver se termina os três aqui no domingo. Amanhã. É, amanhã. Aí lá por quarta-feira já vai estar seco, porque pintar retrato a gente faz pouquíssima tinta. E a gente põe um pouquinho de... Até um pouquinho de secante. Olha, hoje a gente precisou dar uma saída com o pai do Zé, porque ele não tava bem. E ele ficou sozinho, sabe? Depois que a veinha morreu, a nossa, a minha sogra, a mãe do Zé. Ele tá muito só, gente. Ele tava muito ansioso hoje. Então a gente parou tudo pra ir dar uma voltinha com ele. É, fomos comprar uns peixes. É, a gente foi dar uma voltinha, fomos comprar um peixe, levamos ele. Fomos buscar umas manguinhas na beira da estrada, levamos ele junto pra... Pra ele se distrair um pouco. Ultimamente a gente trabalhando muito. A gente não tem dado muita atenção pra ele. Tá tipo uma criança, sabe? Carentão. Muito carente. A gente liga o carro e ele já fica de tocaia. Onde a gente vai, quer ir junto. Na hora que a gente liga o carro pra sair, a gente já vê a cabecinha dele na janela.
de olho para ver para onde nós vamos para levar ele. Até para o correio a gente vai levar, porque a gente coloca as coisas não no correio daqui, porque aqui eles exigem um monte de documentação. E aí a gente vai no correio da cidade vizinha, sempre leva ele junto. E quando a gente sai que não leva, fica tipo criança. Aí é eu e o Zé para cuidar dele, tem que ser nós dois. Ó, gente, eu vou falar aqui uma coisa para vocês, bem importante aqui, nesse quadro. Então, esse quadro aqui é uma encomenda, e a dona da encomenda, ela não gostou desse amarelo. Inclusive, eu achei que ela tem razão. Eu também achei que sem o seu amarelinho ficava mais bonito. Mas, então aí eu vou ensinar o seguinte. Além da gente aprender a pintar, a gente tem que aprender também a agradar os nossos clientes, né, Val? Uhum. Então, nós vamos tirar o amarelinho, nós vamos fazer do jeito que ela quer, com todo o prazer do mundo. Será que ela tá vendo o vídeo, irmão? Será que ela tá assistindo? Eu não sei se ela tá aqui. Com todo o prazer do mundo, porque o cliente feliz, aí que a gente conquista também a felicidade, né? Então não adianta nada a gente ficar feliz discordando, ah, eu quero ir brigando com o cliente ali, não é? Que graça tem isso? Então, eu vou tirar esse amarelinho, nós vamos fazer do jeito que ela quer. Né, Val? Shirley vai sair segunda-feira, tá? Porque nós chegamos já no horário de encerramento. Então, segunda-feira eu mando o código de rastreio pra você, tá bom, meu amor? Depois de amanhã cedo eu mando. Então, bom, Maria falar. Bia, Ângela Regina, meus sentimentos. Esther Lopes, boa noite a todos. Esther Moreira, coitado, não é fácil ficar sozinho, não é? Pois é, ele chegou pra mim hoje e falou assim, eu tô meio desgostoso da vida. Eu falei, por quê, pai? Eu não tenho o que fazer, não tenho onde ir, não tenho nada. Aí ele veio aqui, né, Val? Entrou aqui dentro, ficou assim, aquela cara... Eu tava sentada, deitada na cama, eu tinha tomado comprimido e tava repousando um pouquinho. Aí ele ficou lá sentadinho do meu lado. E eu falei, então vamos dar uma volta por aí pra ver se anima. Aí nós saímos. Val, ela quer tudo cor-de-rosa, né? Uhum. Então vamos lá. Vamos tirar o amarelo. Pode até fazer umas escuro, mais escuro e outras mais clarinhas. Não, aqui nós queremos fazer do jeito que ela quer. E ela quer desse cor de rosa aqui ou desse, Val? Qual? Desse mais vermelhado ou desse mais rosado mesmo? Esse mais rosado, esse outro vermelhado não. Tá, então tá. Vamos lá. Deixa eu ler o comentário da Berenice. Pode ler. Eu tô... Tô achando mais, parece que sumiu. Tá, tá pra baixo mesmo. Maria Helena, boa noite, Zé e Val. Custei a conseguir, sou membro VIP, não consigo acessar os vídeos. Cancela qual? E coisa de novo. Não, qual o vídeo? Coisa. Não, mas você já não tá sabendo, pera lá. Os vídeos é do canal meu ou teu? Márcia Helena, boa noite, Zé e Val. Custei a conseguir. Sou membro VIP e não consigo acessar o vídeo. Teve alguém que me falou isso, aí eu pedi para ela cancelar, porque a gente não tem acesso, pessoal. A gente não tem acesso. Então, mas antes de cancelar, vê lá nas playlists. Eu tenho lá um vídeo que está ensinando as pessoas a acessar. Ah. Então, tem a playlist, está escrito assim, vídeos do curso online, vídeo para membro... Tudo que for esses um, quem for membro VIP vai ver, poder ver todos os vídeos que estão lá. Uhum. Então vai lá na playlist que fica na página inicial do meu canal lá, né? No perfil meu. Antônio José, boa noite a todos. Estamos aqui para assistir às excelentes aulas dos mestres dos pincéis. Nossa Senhora! Anja Silva, boa noite. Elogio. Sara, boa noite, Zé Ivaldo. Elogio. Todo o pessoal. Joaquim então. Moura, eu quero ser um patrocinador simples, mas não consigo, não sei como fazer. Tem um videozinho lá ensinando, Val, né? Temos que deixar esse vídeo no jeito aqui.
Então, você vai clicar aí onde está escrito Seja Membro, que vai aparecer essas opções. Aí você escolhe. Eu vou deixar o link desse vídeo. Aonde? Aonde que eu deixo o link desse vídeo? Não. Então, gente, vamos tirar os amarelos. Que medo você cair daí. Se eu cair aqui, o povo tem, daí vão dar risada. Só isso. Maria Aparecida Ferreira. Boa noite, queridos professores. Boa noite a todos. Boa noite, querida. Berenice. Boa noite, Val e Zé, professores abençoados, direto de Dublin. Deus abençoe suas mãos. Gratidão por estar com vocês. São seres humanos especiais. Obrigada, minha querida. Você também é especial. Aqui todas as pessoas que estão assistindo nós são especiais. Muito mais especiais. Infinitamente mais especiais do que nós que estamos fazendo a live aqui. Boa noite, Lindomar. Sueli, boa noite, casal amado. A noite fica mais feliz com vocês. E com vocês também. Olha, gente, quem ainda não clicou aí no likezinho, a mãozinha com o dedinho pra cima, tá? É aí, nada um de positivinho. Zé, positivinho com os amigos. Aí, bem aí onde tem a setinha, compartilhar, quando a gente clica... Aparece um lugarzinho assim, copiar link. É só clicar em cima, já copia. Aí a gente vai colando para as amigas assistir. Aí, Zé, já tá ficando mais bonito com o rosa assim. É, não, mas é assim mesmo. Aqui é ao vivo, gente. Então, não sei que, no, quando a gente faz um vídeo, a gente edita, aí aquelas falhazinhas, aqueles consertos, a gente tira tudo, a gente já põe bonitinho. Mas quando é ao vivo, daí não, daí o erro vai tudo, pra todo mundo ver. Aquelas, por exemplo, a gente muda de ideia, que nem aqui nas, a dona do quadro mudou de ideia, né? Tá todo mundo vendo. Estão acompanhando o acontecimento em tempo real, verdadeiro. Então a gente pode aqui falar umas besteiras, às vezes sem querer, falar umas bobagens, porque nós não somos tão perfeitos assim, a ponto de abranger todas as capacidades, né? Então, pode ser que a gente dê uma bola fora, então vocês têm que perdoar, nós estamos ao vivo. E aí, o que importa é que no fundo nós não somos mal, né, Val? É, nós oi. Estamos bom. Oi, Gisele, não, que eu falei que a minha sogra faleceu já tem um ano, né? Uhum. E meu sogro anda muito triste e tal, e alguém falou aí meus sentimentos. Mas já faz um ano já. É. Esther Lopes, já deixei joinha, obrigada. Sim, joinha deixa pintor feliz. Edmilson, boa noite, como é bom estar com vocês, um forte abraço. Donizete. Ô, Donizete, olha que legal, Donizete aqui, agora com nós direto. Olha, gente, o Donizete, essa pessoa que está assistindo, que está comentando aí, ele é um ser humano admirável. Ele é muito divertido, ele é prestativo, ele, olha, Val, é uma das pessoas exemplar. O mundo precisa de ter muito mais gente que nem o Donizete. Inclusive, a turma toda lá de Jacarezinho é gente boa, né? Mas assim como ele tá aqui, né? Então vamos puxar saco dele, né, Val? Uhum. Então, gente, o Donizete, ele é um ser humano muito exemplar. Muito bom. E é isso aí, gente. Eu não tô explicando nada ainda, porque eu tô colocando a cor aqui para tirar o amarelo, né? Pra gente... Daqui a pouco eu vou começar a explicar os detalhes. E aí já vou aproveitar e colocar o fundo em todas essas outras rosas aqui. Deixa eu pegar um pincel maior aqui para... Acho que é esse aqui mesmo. Então vamos fazer do jeitinho que a cliente quer. A Márcia Helena quer saber quando é que você vai fazer um bambuzal, Zé. Nossa Senhora, eu vou programar um bambuzal, e acho que já... E ela espera até a eternidade, porque o Zé é o melhor para fazer tudo na tela. Nossa. E você, Val, é melhor na passadeira. Vocês são bênçãos. Puxa vida, depois dessa... Vai ter bambu até nas passadeiras. Depois dessa, se eu não sei fazer bambuzal, vou ter que tratar de aprender urgentemente. Oh, Márcia.
Marcelinho. Mas é verdade, Zé. Vamos fazer bambuzal. Vamos fazer. Quem sabe na próxima live nós fazemos bambuzal. A Tânia Cantinho Benatti, Tânia. Boa noite, Val, Zé. Já deixei meu joinha. Obrigada, minha joinha. Vamos. Minha joinha. Eu até estava pensando em fazer uma live hoje de dia, mostrando, terminando os quadros. Mas ainda tivemos Estamos que sair. Ao vivo, fazendo live, ensinando a pintar. Quem que está querendo saber? É meus parentes que estão aqui. Oi, oi, oi. Então, vamos ver se eu acho um alisarinho aqui. Olha, daqui a pouco eu vou começar a falar. Até para os cotovelos. Então, depois eu vou contar uma historinha, esperar juntar mais gente. Vou contar duas historinhas hoje. Uma de quando. Vou contar as duas relacionadas com meu irmão, Val. Ai, meu Deus. Tomara que eu não chegue de surpresa pra ver o quanto eu tô falando mal dele. Vou contar, ó, pra não esquecer, a historinha de quando ele começou. Quando ele. Da pólvora. E também, acho que é só isso, né? Parece que tinha uma outra, esqueci a outra. Tem mais. Tem da pólvora que tem aquele vídeo aí. Ele colocou o microfone e tá aqui igual no velhinho lá. Ah, é mesmo. Agora acho que já acho que, já não, acho que agora não tem perigo mais, né? Daqui a pouco mais. Eu ainda coloco meu irmão na cadeia ainda. As araras azuis, é verdade. E a gente tem que pintar as araras de novo pra nossa cliente. Porque olha o que, que aconteceu, gente. O rei entregou a tela com um buraco. É mesmo, tem que fazer outra pra ela. E aí, se a gente for contestar, isso vai demorar muito. Aí você vai pintar outra pra ela. Nós só estamos esperando chegar a tela pra pintar novamente. A tela tá aqui, foi devolvida, porque ela não recebeu. Um buracão. Mandou de volta. E a tela culpa tá é aí, nossa, pra mostrar o buraco dela, do correio, né? Mas tá aqui a tela com buraco, eu vou ver se eu consigo remendar o buraco e vou ficar com as araras tão linda. E aí o Zé vai pintar novamente pra ela. A gente vai fazer um remendo ali bem... Agora em fevereiro ele vai fazer isso. Bem, um remendo bem puxadinho que não vai nem parecer. Então a Alda disse que quer ver você pintando arara azul. É, mas então eu vou fazer aqui, Val, porque não é tempo de fazer mesmo. Né? Olha, gente, agora eu já vou começar a explicar aqui umas coisas. Ó, a luz tá lá, né? Então, tudo aqui, essa parte aqui, ó, é escuro, ó. Então, eu vou fazer mais ou menos, depois a gente vai fazendo os detalhes, né? Pode falar, Val. Vou ler aqui o comentário. Tá, Joaquim Moura. Obrigada, Val, Zé e Zé. Vou pedir para meu filho fazer para mim. Eu acho o Zé melhor professor que já conheci. Você também, Val. Muito obrigado, meu querido. Deus abençoe você. A Marisa Gatni. Boa noite, Val e Zé. Boa noite a todos. Boa noite, Marisa. Boa noite, gente. Obrigado por estarem aqui com nós nessa noite. Ai, que lindo que tá ficando, Zé. É, tá, é assim mesmo. Ó, pintar rosa, tem dia que a gente tá mais inspirado. Tem dia que a gente vai fazer rosa, a gente pena pra fazer. Tem dia que a gente vai fazer, sai tudo numa facilidade. Eu não sei qual é o mistério da rosa. Eu tô aparecendo ali? Hã? Parece que eu não tô aparecendo. Eu coloquei... Ah, apareceu meu bracinho agora. Ela. Ó, Val, eu coloquei a câmera um pouquinho puxando pra cá pra não aparecer você. E acho tá que deu bom. Certo. Eu tô muito feia. Muito feinha. Ah. Esther Lopes, assisto e parece tão fácil, mas quando vou pintar fica uma negação. Oh, meu Deus do céu. É, mas é só praticar bastante que dá certo. É, vai dar certo sim. Treinar. É assim, pra gente conseguir as coisas, principalmente pintura, você tem que fazer. Errou, de novo, mas não é simplesmente começar de novo, não. Vocês têm que tentar descobrir por que, que vocês erraram, o que, que houve que ficou feio, que não deu certo, e aí pesquisar para descobrir isso, e depois de descobrir,
não cometer mais aquele erro. Porque eu vejo muitas pessoas errando e a gente às vezes fala, não, errou por causa disso, disso, disso. A lógica é, então não fazer mais aquele erro, mas não, vai fazer de novo, eu mesmo erro. Eu também gosto mais assim, Shirley. De novo, mesmo erro. Então é isso, gente, vocês têm que, uma vez descoberto a causa da falha, é corrigir. É verdade. Nossa, a Shirley tem um tom de rosa que eu acho que não é brasileiro, que ela faz umas rosas cor-de-rosa como ninguém. Dia que eu for lá, eu vou olhar direitinho. Ó, gente, é simples. A lógica é, onde está oculto, onde está escondido, é escuro. E quanto mais escondido, mais escuro. É isso. Então, não tem segredo, gente. O segredo é esse. Fazer sombra aonde tem sombra. Se a luz... Se ela naquele, aqui, por exemplo, não pegou luz, ó, então é escuro, ué. Só que a gente coloca meio de qualquer jeito, porque a gente vai vir com claro depois, fazendo umas definições, né? Eu tô fazendo primeiro a sombrona, mais forte... Quando a gente faz uma pintura, ela seca um pouco, fica melhor para pintar. Porque aí a gente consegue um efeito melhor. Tá bom. Joaquim diz que já deixou o joinha dele, porque assim o professor Zé Arante fica mais feliz. Pintou feliz, pinta muito melhor. É, pinta muito mais bonito. Vilma Gonçalves, boa noite, casal lindo. Boa noite. Lúcia Michelucci, oxi, boa noite, meus queridos. Como vai, querida Val? Melhorou mais? Tô aqui, tô melhorzinho. Tá cada vez melhor. Luiz Carlos, parabéns, sou seu fã. Obrigado. Agradecendo pelo Zé, tá? Reginaldo da Rocha, vou sair do celular agora para assistir na TV. Eita, na TV é bom, hein? É, o povo gosta de assistir na televisão. O Rogério Silva, olá a todos. Olá. Lindomar, professor, eu tenho uma tela que rasgou embaixo, pertinho da moldura. Como faço para consertar? É só colocar, como é que é o nome daquela fita branca que a gente faz curativo, amor? Não, é assim não. Eu vou falar, vou ensinar a consertar, mas depois eu vou ensinar aqui no final para todo mundo que tiver esse problema. Porque eu vou fazer exatamente isso naquela da arara. Eu vou mostrar, não vou fazer aqui agora, mas eu vou mostrar o que eu vou fazer. Tá bom, Shirley, me passe mesmo, porque, nossa, eu não consigo... Fazer okay. Aquele tom que você tem aí. O tom da rosa Shirley? É, você já viu as rosas cor-de-rosa dela? Ah, bonitas. Olha, gente, a Shirley tem um canal no YouTube e ela dá aula lá no YouTube também. E ela faz rosas, bonitas rosas dela. Vão lá curtir, se inscrever, comentar e tudo mais. Lá no canal da Shirley, como é que é? Belga. Tem gente que coloca... peguei a tinta errada. Ela tá aqui no chat. Shirley, Lindomar, tá ficando mais bonito sem o amarelo. Então, é isso aí, lindas, gente. Lindas, rosas cor-de-rosa. A gente tem que prestar... Hã? As mulheres gostam mesmo de rosa cor-de-rosa. Eu adoro. As mulheradas são mais especialistas em flor, gente. Quando eles falam uma coisa, tem que acreditar. Vocês falam que não ficou bonito, tal coisa, tem que acreditar que não ficou mesmo. Aqui eu fiz uma cor ali, parece que estava esquisito, mas não é. Esse não, a impressão. Tá seco já, tem dois aqui que já estão secos. Não, ele não tá seco. José, cuidado, Val, com esta câmera, estamos de olho em tudo que aparece, principalmente pés e mãos. Tá parecendo teu pé, garoto. Não tá. Será? Não, esse não povo aí não perde nada, nada, nada. Olha, gente. Aqui, ó, esse lado aqui tá tudo mais escuro, então a gente não vai fazer muita luz. A gente só vai dar uns toques, assim. Só isso, e deixar mais para escuro mesmo, ó.
Então é isso aí, gente. Mulher são mais especialistas em flor. Que a gente. Não é isso? Uhum. Tem que puxar saco das mulheradas. Olha, aquele copinho, gente, ó. Mas tudo não tão forte, porque isso daqui tá no lado que tem sombra. Eu nem tô colocando branco aqui, eu tô colocando a cor de pele. Esse mais escuro aqui é carmim. E esse daqui é alizarim com branco, essa parte de cima. Ó. Envolve um pouquinho para não ficar tão claro assim, ó. Porque é só umas nuances, ó. Só um pouco, não podemos fazer tanta luz aqui, porque tá lá no... uns toquinhos e tal. Aqui também a gente vai fazer uma luz, mas não tanto assim. São uns toques que a gente já sugere lá dentro, né? Nossa, que silêncio, pô. Diz que quando tá silêncio é porque passou um anjo perto, né? Isso. Ah, nós vamos envolvendo a vida, né? Não podemos clarear muito. Uns toquinhos. Tinta de um ladinho só, ó, gente. Deixa eu pegar, fazer de novo. Limpa, faz de conta que tu começa do zero. Pega a tinta assim de um lado só. Só de um lado. E o lado da tinta pra fora. Na beirada da penta, ó. Que aí fica mais fácil. Por isso que eu tô quietinho. É. De um lado. Então a rosa é assim, gente. Tem vezes, como eu falei, tem dia que a gente faz que vai, que é um tiro. E tem dia que você pega um pincel, pega outro, pega outro, pega outro, faz e ainda não gosta do que fez. Tinta de um ladinho só, aí é simples, ó. Passa pra lá, faz uma peta sobre a outra. Ladinho, ó. Vou fazer bastante peta.
Agora mesmo eu peguei um pincel aqui que aparentemente era ruim, mas parece que tá dando tão certo que eu tô com ele até agora. Rosinha de lado, né? Aqui embaixo a gente esfrega bem para tirar um pouco, para não ficar tão escuro. É tão claro, né? Porque aqui é lugar que tem sombra. Não podemos deixar muito claro, porque já está virando para o lado da sombra. Tá dando tudo certo, vó? Tá, deixa eu ver aqui. A Sheila está agradecendo por você divulgar o canal dela. Mandando beijo. É isso aí, gente. Mas aí ela consegue colocar o link do canal dela aí? O povo vê? Mas é só clicar aqui no comentário, acho que já entra. O Armando Braga, mas as rosas têm um amarelo sutil por dentro. Vejo direto as rosas. Mas não muito amarelo. Não, mas isso aqui não colocar, porque foi a pintar. A pessoa que encomendou o quadro, que quis assim, né? Ela tem rosa que tem um amarelo sutil, sim. Tem outros que tem um amarelão, tem... E aí nós vamos fazer do jeito que a... Porque é uma coisa pessoal, né? Eu mesmo, particularmente, eu mesmo prefiro sem também o amarelo. Peguei já a Shirley lá no WhatsApp, obrigada. Maria José Moraes, boa noite, já deixei meu joinha, boa noite. A Lúcia Michelotto tá te vendo na TV. É, olha só, tô estrelando lá na TV. Eita. A Shirley tá dizendo que hoje é uma aula de que não é importante fazer, mais importante é saber consertar. É, ué, tá vendo? Aqui vocês aprendem tudo. Vocês aprendem até como não se deve fazer. Boa noite, Dorcas. Cida Antunes, boa noite, casal lindo. Chegando agora, boa noite. Thelma Maria, cheguei, Val, Zé e todos. Boa noite, boa noite, boa Thelma. Boa noite, Thelma. Joinha também, cheguei, chegou. Cleusa Lima Duarte, boa noite, mestres queridos. Boa noite. Estou melhor, meu amor. Emília Bernardino, olá, gente linda. Cheguei agora, casal maravilhoso. Val, você está melhor? Estou. Beijos para você também. Joinha, obrigado pelo like, viu? Obrigada a todos. Vou envolver um pouquinho. Marinalva Correia, cheguei. Casal do meu agrado, boa noite a todos. Boa noite, Marinalva. Boa noite. Aí Venci disse que está ficando lindo. É, tomara, gente, tomara. Então, é assim, vocês estão acostumados a ver a gente fazer, dá tudo certo, mas uma hora pode dar errado também. Estou vendo o áudio que meu filhote mandou para mim. Aí diz, tô melhor. É, gente, é assim. Tô melhor, tô ótima. Tô aqui sentadinha no sofá, tá tranquila. Aí quando vai levantar, dói o joelho. Você levantou aí, fez ai, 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 e esqueceu que tinha uma câmerazinha ali, não foi? Ai, dói tudo. Esqueceu que tinha uma câmerazinha. Não, gente, é a idade mesmo. Eu tenho que dançar, né, Shirley? A dispuser que tem que arranjar um jeito pra nós dançar, mas o Zé não quer saber de dança nenhuma. É, eu tô dançando na vida fora. Uhum.
Às vezes a gente vai dar uma ajeitadinha estraga. Às vezes tá até bonito, aí a gente fala, ah, vou dar uma arrumadinha ali. E aí que estraga. Tudo bem, ó? João? Ele que mandou mensagem? Não, o Daniel. Ah. Agora a parte mais exposta à luz é onde a gente vai colocar a luz mais intensa, né? Não é fácil, não. Aquela história, a rapadura é doce, mas não é mole, não. É isso, a rapadura é doce, mas não é mole, não é isso mesmo. Pegando muito barulho aqui. Que silêncio, gente. Fico concentrado. Todo mundo concentrado. Então, gente, eu ia contar a historinha. Será que tá na hora de contar a historinha já, Val? A Val tá me tá que tá. Nem escuta o que a gente fala. Pode falar mal dela que ela não escuta. É, ó. Pronto, é na hora que eu tava atendendo, gente. Já estou aqui. Então, perguntei, será que já tá na hora de contar a historinha? Enquanto já tô sim, deixa só ler aqui os comentários. Aí, Ivenci. Boa noite, Val e Zé. Está ficando lindo. Obrigada, Ivenci. Maria da Penha. Boa noite, Val, Zé Arantes. Mais uma bela pintura. Parabéns. Deus abençoe. Obrigado, gente. Quem falou isso? Ah. Comprei o remédio, sim, Antônio José. Obrigada. Marinalva Corrêa. Já deixei meu joinha. Obrigada. Emília Bernardino. Já dei meu joinha. Obrigado. Márcia Silva, boa noite a todos. As flores estão lindas. Eu sofro para pintar flores. Aprendo muito com vocês. Que bom. Então vamos pintando, praticando, que logo, logo acaba a sofrência. É. Dorquinha, caiu aqui e voltou. Que bom que já voltou. Semi Anderson, oi minha professora Magia. Tudo bem? Cheguei agora. Você está bem, mestre? Amei ver você pintando tecido. Tamo bem, meu amor. Obrigada. Shirley, no outro canal.
Like em dobro. Muito obrigada, querida. Like em dobro para deixar pintor feliz, porque pintor feliz pinta muito mais bonito. A tela está linda, que a Dorca está dizendo. Obrigada. Lourdes Fortuna, boa noite, Zé Ival, boa noite a todos. Está lindo demais. Boa noite, obrigada. Vamos olhar um pouquinho aqui, vamos fazer um pouco de... Semi Anderson, deixei meu joinha com muito prazer. Obrigado. Vou fazer um pouco de... Boa noite, Camila. Cida Bona, está ficando lindo. Obrigada. Obrigado pelo joinha, Dorca. Fátima Maria, boa noite a todos. Estou atrasada, mas cheguei. Que lindo, já deixei o like. Obrigado pelo like. Se chegar atrasado e mandar like e visar nós, não recebe o bilhetinho. Mandar para os pais. Esteló, verdade, professor. Quem sabe, sabe. Ah, e Venci diz que é para você contar. Shirley, Doca Rodrigues de Souza Fiuza, quando a gente deixa like... Professor gosta. Nossa, professor fica... Vilma Gonçalves, Val, experimenta não apoiar o braço nos lugares que são para apoiar o braço. O meu melhora um pouco quando deixo ele solto. Quando apoio o braço, sofá ou no carro, ele piora. Vixe, o meu piora é se eu não apoiar. O médico até mandou usar tipoia. De vez em quando eu tô aqui com a tipoia. Mas aí eu quero fazer as coisas e jogo a tipoia pra lá. É, ela é teimosa, gente. Eu boto a tipoia ali. Via que é uma maravilha, gente. Mas aí eu olho, tem desenho, tem pintura, tem louça pra lavar, tem isso, tem aquilo. Eu tiro o braço da tipoia e vamos que vamos, seja o que Deus quiser. Olha, gente, lá dentro agora aqui... Também tem um escurão, gente, ó. Boa noite, Raimundinha Bandeira. Que bom que você tá aqui. Diz que a pintura está lindíssima. Obrigado, Arlete. Tá com os olhos cheios de estrelinhas. Esther Moreira, acho que as flores mais difíceis de pintar são as rosas e girassóis. É, o girassol sem movimento não fica legal. Mas as rosas, a gente cria um estilo. Eu acho legal isso. Tem dia que você pinta rosa, pinta tudo. Tem dia que você tá um fenômeno. E tem dia que não tá. A Aldalema diz que a rapadura é doce, mas não é mole, não. Ai, gente, nem me fala. Eu adoro rapadura. Arlete finge, tá lindo, professor. E se não tem de agradecer, Val, eu é que agradeço por estas aulas tão lindas, me inspira cada vez mais. Amo vocês. Obrigada, meu anjo, pelo carinho. Isso aí. Raimundinha Bandeira, eu aprendo muito com vocês. Como você está, Val? Passou as dores, estou melhor. Estou amando essas rosas. Estou melhor, Raimundinha. Eu tô sorrindo, é que eu falei, alguém perguntou agora, tá melhor, Val? Tô melhor. Aí eu fui levantar pra pegar no seu que foi. Esqueceu. Pra pegar o fone de ouvido. Esqueceu, tem uma câmerazinha aberta que abre, enxerga tudo. Jalice Oliveira, Val, eu estou sentindo falta daquele homem que era muito engraçado e às vezes as pessoas achavam ruim com ele. Ele usa perfil de chapéu. Joelice, joinha. Quem é, Zé? Que usa o perfil de chapéu. O Luiz. O Luiz, olha, o Luiz não tá mais fora do Brasil. Ele tá aqui no Brasil. Então, chegou aqui no Brasil quietou, de um jeito que não se vê mais nem falar no Luiz. Falar nisso, eu vou mandar uma mensagem no WhatsApp dele. Ele estava muito carente lá onde ele estava, por isso que ele ficava andando confusão com todo mundo. Aí, ó, agora está aqui no Brasil, com os parentes, com todo mundo, sumiu o Luiz. É verdade. Lia Santana, que lindo, boa noite a todos, obrigado. Alda Lemos está dizendo, Luiz Ferraz sumiu. Ah, Thelma, Val, refiz meu cadastro, assinatura nos VIP, depois vejo se deu certo.
Tá bom. Será que ela tá conseguindo ver os vídeos? Porque tem umas pessoas que não estão conseguindo ver. Daí eu fico chateado, né? Porque... Mas eu vou... Lucilene Silva, nossa, que linda. Eu estava eu aqui perdendo. Sábado não pode assistir, não pude assistir. Lucilene Silva, tô aqui de olho. Que bom. Joinha, lembram bem Luiz Ferraz. É mesmo. Vilma Gonçalves de Oliveira, fazer esse exercício faz doer mesmo. Lavar louça, varrer, picar legumes, torcer roupa ou pano de chão é igual uma trombada. É verdade, isso é verdade. Olha, gente, aqui, ó, escurão mesmo, porque tá tudo isso aqui tá fazendo sombra ali. Então a gente tem que escurecer. É mesmo, Shirley, já tá aparecendo o símbolo mesmo, que não aparecia pra ela, né? Será que não aparecia? Eu não lembro. Pra quem, ó? Pra Thelma. Zélia Santos, boa noite, que lindeza. Boa noite, Zélia. Antônia, lindo, amo rosa, acho difícil de fazer, parabéns. Obrigada. Creuza Lima, que cor é essa das rosas, Val? Carmim, magenta e cor de pele. Carmim, magenta, cor de pele e branco, né? É, branco é no auge. Eu ainda vou voltar lá. É que para não ficar muito pasmado no lugar só, eu já vim para cá. A Fátima Maria diz que o Luiz deve estar num lugar que não tem internet. Lucilene Silva, Val está... Já está vendido? Tá, meu amor, essa já foi vendida. É uma encomenda, na verdade. Geni Oliveira, boa noite, Val e Zé. Boa noite. A carequinha do Zé tá ali. Cadê? Aparecendo aí na frente, com os fiapinhos de cabelo. Aqui? Aham. Uhum. Louco, mas pra mim parou. Mônica Pires, boa noite. Geni Oliveira, boa noite, Val e Zé. Ó, gente, à medida que vai virando assim, vai ficando ainda mais escuro lá embaixo. Entendeu? É assim, é sombra na sombra mesmo. É o moço que tem o perfil de chapéu, é o Luiz. É mesmo, né? Faz tempo que ele não tá aqui, que não aparece. Mandando uma mensagem pra ele. Fala que o povo tá sentindo a falta dele lá. Então, o povo tá sentindo falta de brigar. Agora nós vamos fazer um... colocar uma corzinha pra dar um volumezinho. Pra envolver um pouquinho. Pra dar um acabamentozinho. Vilma Gonçalves, que linda está ficando esta tela. Quem encomendou vai ficar muito feliz. Parabéns, Zé. Obrigada. Vamos colocar umas nuanciazinhas de cor para não ficar todo cinzão. Esse lado aqui, como tá bem no lado da sombra, vai ficar mais escurão ainda. Amarelo indiano com preto. Olha, gente, terça-feira o Zé vai começar aqui na live pintar a Santa Ceia. É, tem uma Santa Ceia. Você vai fazer uma abertura, né, pintando. Só pra iniciar aqui. Aí depois ele vai continuar pintando outros quadros. É, eu vou tentar amanhã também fazer uma live, mas não prometo não, gente, porque parece que quando a gente promete, daí dá tudo errado. Então eu não prometo amanhã de dia fazer uma live, ou de noite mesmo, não sei, fazer ou terminar,
fazia aquele, a terminar o retrato, né? Talvez ao vivo, né, Val? Da menininha. Ainda tem umas coisas lá pra terminar, mas... É, vamos ver. Às vezes eu faço uma live assim, de surpresa, assim. Mas assim que os rostos, você já pintou eles nas lives. Então os detalhes, pode ser sem ser na live, pra não ficar... O pessoal quer ver novidades, flores, paisagem. O pessoal adora ver você pintando paisagem também. As encomendas de retrato. A gente faz aqui a abertura, pinta o rosto e tal. É, você tem razão, porque aqueles detalhes que fica acabamento final... É, não precisa, tipo, vai pintar uma camisa, não precisa ser ao vivo. Vai pintar aquele lá, falta terminar o violão, não precisa ser ao vivo. Aí, quando você estiver concluindo e assinando, eu vou fazer um vídeo e mandar no WhatsApp para as clientes, assim que eu vou fazer, tá? Uhum. Deixa eu contar, Val, do jogo que eu comprei. Gente, eu não gosto de jogo, videogame. Tenho pavor. Mas eu comprei um jogo. E aí eu comprei e eu vou falar pra vocês aqui por que que eu comprei. Porque tem a ver com nós, né, Val? Uhum. Eu comprei um jogo de videogame, esqueci o nome do jogo. O objetivo do jogo é você caçar, só que eu não gosto de caçar, não gosto de matar bicho. Mas tem a função de fotografar a natureza. Então, gente, é uma simulação. Tem os parques. Os parques são reais. Eles, não sei como é que eles simulam aquilo com tanta perfeição. E a gente sai fotografando. A gente sobe montanha, tem aqueles ângulos. Começa a mudar. Às vezes a gente começa a escurecer. A gente está lá no meio do mato com a câmerazinha. Depois a gente tem que esperar amanhecer. Ele simula o tempo real, gente. A gente tira aquelas fotos linda, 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 né, Val? Uhum. E aí, eu estou tirando as fotos lá no jogo, porque muita gente não vai comprar, nem tem nem computador, né? Mas então eu estou tirando as fotos, estou postando lá no meu Google Drive. Coloquei lá no nosso grupo de... Nosso grupo lá no WhatsApp, o link, para quem quiser ir lá baixar essas fotos. São exemplos, assim, de pintura maravilhosos, aqueles exemplos. De cores, de sombra, de perspectiva, de perspectiva tonal. É muito, não é, Val? Você já viu, é muito perfeito aquilo, gente. Então, eu recomendo, quem tiver dinheiro, é baratinho o jogo, quem tiver um computador, compra esse jogo para vocês, quem gosta de paisagem, porque o negócio é paisagem, animais. Então, vão lá para vocês verem como é lindo. Aí tem os parques, a gente faz a escolha, eu quero parque tal. Tem até da Patagônia lá, uma floresta na Patagônia, onde tem aquelas paisagens, coisa mais linda, aquela simulação espetacular. E aí, a gente, com a câmerazinha, vai fotografando, a gente posiciona o ângulo, é a mesma coisa se estivesse lá de verdade. Se posiciona, se afasta, e pode tirando as fotos uma atrás da outra, que vai salvando tudo no computador automático. Olha, gente, pra quem gosta de paisagem... A Sheila tá perguntando se vai cair gotinha de orvalho nas pétalas. Vai, né? Lu de Fortuna tá cobrando a historinha. Maria Luísa, boa noite, casal abençoado. Que linda que já está esta tela, Zé Arantes. Quem sabe, sabe e faz ao vivo. Maria do Carmo está ficando lindo, maravilhoso. Parabéns. Achille, o volume dos detalhes deste vaso está show. Maria da Penha, está perfeito. Parabéns, Deus abençoe, Zé e Val. E a Dayana está cobrando a tela que ela ganhou da caixinha do mistério. Qual que é a tela dela? É aquela das rosas, é. Ô, Dayana, me chama no WhatsApp, vamos mandar tá? Para segunda-feira. Manda endereço de novo para mim, tudo, que a gente não... Isso aí, perdi, gente. Perdi um monte de contato. Manda para mim que eu mando para você, minha rosa. Pode cobrar, se a gente estiver esquecendo não de algum. Não foi esquecida, não, tá? Aqui sua telinha. Se alguém... Reginaldo... A gente tem que cobrar mesmo. Pelota, mestre. Esté Moreira, acho lindo esse fundo manchado. Eu também gosto. Joinha, Oval, Zé, não gosta de pintar tecido, não. Ele arrasou com as mangas ontem.
Pois é, ele gosta assim, de vez em quando ele me ajuda aqui quando eu tô apurada. Ele me ajuda, eu ajudo ele. Mas é assim, um pouquinho desajeitado, porque ele pinta mais a tela, sabe? Mas pegou bem, né? Fez bem. Tânia Cantinho Benatti. Pinta o rosto de um tigre e um leão. Que é teve que mais nossa... alguém que pediu também pra pintar um rosto de um... um tigre ou de um leão. Vamos ver. Então, gente. Lucy, todas as rosas, uma diferente da outra. Zé e eu faço tudo igual. Que é aquilo, meu Deus? É, tá um fuzuê lá fora. Mas é... diz que um dia pra você pintar um leão e no outro dia pintar um tigre bem grande. Nossa. É. Ah, tá perguntando o nome do jogo, a Luciana Rabelo, Zé. Pois é, gente, é... eu vou colocar aqui na descrição do vídeo depois, porque agora não dá pra me... mudar. Gente, é lindo o jogo, fica navegando lá. Não, como a se gente estivesse anda, andando no mato. A gente anda por quilômetros, a gente sobe montanha, a gente vai olhando pra trás e vendo aquelas paisagens magníficas, simulação de tempo real, parece a realidade mesmo. Deixa eu ver aqui. A o nome Sandra, do jogo? Aquele ali que vem. A Sandra tá. Sandra Santos, impressão minha. Ou dá pra sentir o cheiro das rosas de tão perfeitas? O nome do jogo tá escrito, eu não sei ler inglês, tá escrito lá, Cheunter. Olha lá, vou ler lá. Aquele jogo, aquele lá, ó. Cheunter, acho que é isso. E ele é baratinho, gente. Eu paguei baratinho esse jogo. Eu paguei... quanto nós pagamos, vó? Que dia que compramos? Foi 15, né? R$15 eu paguei no jogo. Só que aí a gente fica querendo comprar depois os outros... Ele vem com dois parques pra gente... E são parques reais, que existem na realidade. Pra navegar. É, pra gente navegar naquele parque. Tirar foto. E aí... aí tem mais uns parques lá, né, que fica fazendo assanhando a gente lá, a gente não resiste, cara, comprando. Mas é, aí é R$12, é baratinho, R$11. É, vale a pena, gente. Sandra Jair Dolimor. Boa noite, queridos. Mas esse Zé tem mãos abençoadas. Eliane Henrique, parece que você está pintando em 3D. A gente sente o alto relevo. É a profundidade que dá com esse preto ali, ó. Essas sombras. É. A gente é assim, a gente... vai sobrepondo os pétalazinhos sobre a outra. E aqui sem muito destaque, porque aqui a gente tá, ele tá no lado que tem sombra. Então, gente, é isso aí. E depois outra. A gente fica ali tirando foto naquele jogo, não sabe, não quer parar mais. Aquele monte de foto. Tem o rio, gente, os lagos. O sol se pondo, a gente fica esperando o sol se pôr. É uma simulação perfeita da realidade. Às vezes a gente fica lá tirando foto, lá depois escurece. A gente tem que voltar embora com a câmera, com a lanterninha. Aí parece a lua no céu. A gente tira as fotos. Eu tirei várias fotos. Tá lá no Google Drive. Eu vou pôr aí vou pôr pra vocês o link pra vocês baixar. E tem uma, né? Foto de jogo, né? Não tem esse negócio de direitos autorais. Não tem, gente, quase que ninguém pensa nisso. Então não vai ter repetido, né? Olha lá. Olha lá, concentrado demais. Meu eu tô respondendo pessoal, amor. E aqui no WhatsApp... uma concentração terrível. Pessoal perguntando o preço das telas desse jeito aí. É? Tá brincando. Olha, gente.
Pronto, já estou de volta. Vamos colocar um fundinho nisso. Enquanto eu vou colocando parece aqui os fundinhos, as sombrinhas, eu vou contar a historinha então, a história do meu irmão. Deixa eu ver se não tá aqui. Coitado, meu irmão. Meu irmão, gente, eu tenho um irmão aqui que ele tem uma capacidade imensa de mexer com eletrônica, com coisa assim meio... Talvez até já contei essa historinha, acho que não, né, Val? Vou contar duas histórias dele. A primeira foi quando eu tinha um livro aqui em casa, que eu não sei nem lembro onde que eu arrumei esse livro. Esse livro, gente, era um livro de química. Ensinava lá um punhado de coisa. Inclusive, eu lembro até hoje que ensinava as fórmulas de todo tipo de tinta, tinta óleo, ensinava a fórmula disso, daquilo, aquele monte de fórmula. E dentre as fórmulas, tinha a fórmula de produzir a pólvora. Já tô rindo, sem ter comércio, sem estar lá. Pois é. E aí, gente, ó. E o meu irmão pegou o livro daqui. Sumiu o livro. E um dia, tava todo mundo tranquilo e calmo aqui em casa, né, assim e tal. E meu irmão, eu vi que tinha alguma coisa esquisita. Toda hora ele descia aqui, tac, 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 aquela escadona do hotel. Daqui a pouco ele subia, no tic, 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 tic. Tic, tic, tic. Eu tava achando um comportamento estranho, mas tudo bem, né? Aí, aquele silêncio, eu tava dando aula, Val, que eu tava dando aula aqui. Todo mundo quietinho, concentrado, de repente apei. mas deu uma explosão tão grande, mas tão grande, que todo mundo aqui da região veio ver o que tinha acontecido aqui. Meu Deus do céu, o que houve ali naquele lugar, gente? Uhum. Veio todo mundo correndo, o que aconteceu? O que aconteceu? E o meu irmão até branco, olha, rapaz, deu certo mesmo. Todo de sim. Tava com a cara toda pura de terra, porque ele explodiu lá naquele buraco, tinha um buraco lá. Que, nossa, como é que ele morre? Ele tava fabricando a pólvora, gente. Tava fazendo a pólvora lá e olha, funcionou, viu? É doidinha esta criatura. A Vilma Gonçalves. Zé, você usa tinta óleo? Eu só posso usar acrílica por causa de ter tido câncer de mama. Tenho medo por causa do cheiro. Eu pintava com a óleo. Estou apanhando com a acrílica. Eu acho ruim, né? É mais ruim, mas dá também, viu? A Esté Moreira está pedindo para você pintar uma paisagem rural com galinhas no quintal. Eu já pedi também, foi muito essa. É, está com pedição hoje, está muito pedinte. Está muito pedão esse povo aí. A Cleusa está dizendo que essa rosa na sombra, coisa mais linda, que está perfeita. Minha amiguinha está aqui, Escola de Pintura da Fran. Cheguei, casal meu. Que bom, querida. Alda Lemos, Fran, vai ter aula segunda-feira? Boa noite. Vai ter sim, se Deus quiser, ela vai estar ao vivo com vocês aí no YouTube também. Oséias Rocha, boa noite, boa noite. Ângela Regina tá rindo da história da explosão. Então, tem essa aula no começo, Oséias. Alda Lemos, muito bom. E o Rodrigo já vou ler. Não entendi. Então, já a outra história do meu irmão, não é ela... Conta outra. É a seguinte. Isso aí, não sei. Uma vez, né, e ele faz umas coisas, uma vez ele fez uma rádio pirata. Ele faz umas coisas eletrônicas, que ele tem uma habilidade para mexer com eletrônica. Ele não está mais fazendo, já fez. Ele já fez uma rádio pirata. Ele faz sensor, faz não sei o quê. Ele faz aquelas coisas eletrônicas, aquelas coisas complexas. Ele monta lá, ele demancha. E o mais impressionante é que ele demancha rádio, demancha outras coisas, pega as peças e faz outras coisas. E aí está aí... Nessa época de política, né, Val? Então, tava
Aquele fuzuê. Então eles colocavam aquele comício, né, Val? Agora comício. Quase não tem mais isso, né? Não tem mais. Eles colocavam os comícios aqui, aqueles caminhão, assim, na trancava a rua e fazia aquele fervo danado. Né? Depois vinha o político fazer o discurso. E a mesma coisa da pólvora. Naquele dia também eu vi uma movimentação estranha lá. Uma movimentação estranha ali, correndo, subindo pra cima, pra baixo e tal. Tchutchutchu, papapá. Falei, mas que... Tá. Aí chegou na hora do discurso. Enquanto tava o som lá, os músicos, tudo bem. Chegou na hora do discurso. É porque nós vamos fazer isso. Daí parecia uma voz lá atrás. É mentira! Lá no som dos caras. Daí tu ficava todo parado. Assim, ué, que é isso? É porque não sei o quê. É mentira, é tudo mentiroso. Não vai fazer nada. Ele conseguiu invadir o sistema do som lá, um sensor, não sei o quê, e ele ficou escondido aqui falando isso. Agora não sei, né? De repente meu irmão vai até. Saiu correndo, procurando aí alguém que estava fazendo isso. Não achar, não. Agora, alguém que estiver assistindo aqui, daqui de alguém tá, vai ficar sabendo. Vou buscar um cafezinho para você. Então, gente, é isso aí. Ele falava lá no som, acabou com o comício dos homens. O cara não tiver gosto para mais nada. Tudo que os caras falavam, ele falava que era mentira. Que... Cara, tudo mentiroso, nem fazer coisa nenhuma. Larga de ser tonto, acreditando nos cabazes de vagabundo. Falou um monte de bobagem. E neles mexia nos botãozinhos, mexia pra lá, mexia pra cá, que nada, o negócio tava... Tá mentindo aí, assim que ele dizia. É, ô mentiroso, você não vai fazer nada disso não, seu filho da puta. Tem vergonha não de falar, na cara dura, vai fazer uma coisa... Era por aí esse jeito que eu falava, não era assim não. Não é essas palavras que eu tô falando, mas mais ou menos isso aí. Gente. Boa noite, Tereza Martins. Elza Gonçalves. Boa noite, Zé Ival. Boa noite. Amilson Gomes. Cheguei agora, mas que obra linda. A Dorca diz que tá maravilhoso. Rosângela Souza, boa noite, professores. Boa noite. Ah, Alda disse que é pra você ter cuidado pra não comprometer teu irmão. É, na época lá, saiu correndo aí, procurando ele. Polícia e tudo, mas... Acho que agora, depois de tanto tempo, acho que não dá mais nada, não. Não tava nem sabendo quem era, quando estavam procurando. Ah, era mentira mesmo, cara? Ele falou só a verdade. O único que falou a verdade foi ele. E talvez ele tenha feito o erro de... Agora, se for atrás dele, depois de tudo que os políticos fizeram, gente, vão chamar ele, talvez até vai ganhar um prêmio. Você tinha toda a razão. Ó, deixa eu buscar um cafezinho com leite para o Zé tomar, porque quando tá pintando assim, tem que estar tomando alguma coisa. Vou lá. É. Já volto. Então, gente, isso aí, o meu irmão, ele é inteligente demais. Ele faz coisas com eletrônica. Uma capacidade impressionante. Pena que ele não utiliza essa capacidade, né? Fica ali fazendo, só ali mesmo, para ele. Ele não levou isso como uma profissão. Ele ia ser um excelente profissional nessa área. Às vezes a gente tem aqui uma coisa que a gente leva lá nos técnicos, os caras olham, não dá nada, não consegue consertar, ele pega aqui, ele mancha ali, conserta tudo, numa boa. Só que a gente... Ai, mas é duro de conseguir. Às vezes a gente fica falando, ah, deixa aí, depois eu olho. Aí pronto. E lá fica. Ó, gente, já tô aqui pintando, contando historinha, tudo. Mas daqui a pouco eu vou mostrar uma coisa pra vocês aqui relacionada a essa rosa. Assim, de a estrutura da rosa. O Luiz Ferraz, depois que chegou no Brasil, ficou raro, pega, amor. Oi? É mesmo, gente. O povo tava querendo um café.
Olha, de café com leite para meus seguidores aí, para os telespectadores que estão lá assistindo. Amigos. Vamos lá. Margarida Agostinho, boa noite, Val e Zé, lindas rosas, obrigada. Agora eu vou fazer assim. Vamos ver se eu acho uma cor de pele aqui. Quer dizer que daqui a pouco meu irmão vai preso por causa de mim. Mas eu apoiei a ideia, gente. Ô, louco. Eu vou limpar aqui, que eu não quero roxo aqui, não. Não sei por que eu tô aqui, eu pensei a roxo aqui. Eu sei que o negócio não é fácil, gente. Como é que é que a mulher falou? Rapadura é doce, mas não é mole, não. Vou colocar uma cor de pele inteirinha aqui, gente. Um fundão. De um jeito que não cobre os risquinhos, né? E também pouca tinta, porque eu quero vir com mais outras cores por cima, né? Ela tá gostando muito do quadro. Deixou uma mensagem aqui no WhatsApp. É, tá gostando agora? Uhum. É a dona do quadro? É. Era isso mesmo que ela queria, então? Então tá bom, né, gente? Aí a gente vai ficar mais animadinho. Olha, agora um amarelo indiano que tava por aqui. Deixa eu ver esse aqui. Então, as historinhas de hoje foram curtinhas, né, Val? Uhum. O Antônio José quer saber se essa cafeteira que é o bolo existe. Antônio José de logo é cafeteira. E eu procurando a cafeteira, Antônio José. É o bulezinho. Ele quer saber se vai ser no mesmo estilo do vaso de flores. Você vai botar alguma coisinha dourada nesse vaso, nesse bule, e põe a alcinha dele dourada, Zé. Essa partezinha de baixo também você faz dourada. E aí em cima também, porque ela queria alguma coisinha dourada aí. É? É. Pode deixar ele assim, meio cor de rosa no meio, que dá a impressão que tá refletindo as rosas nele. É, eu vou fazer uns lances aqui. Rapadura é doce. Eu bebi tudo, era pra você, você queria também? Não, eu trouxe tudo pra você. Eu tô diminuindo um pouco o açúcar. O leite eu não vou tirar, o açúcar agora eu tô tirando um pouco. Olha, aqui a gente vai fazer. Ele é meio bujudinho, então nós vamos fazer uma sombra assim conforme o bujumento. Conforme o bujudinho, ó. Uma luz. Aqui, quando o detalhe é menor, a gente pega um pincel menor. E a gente não precisa nem limpar o pincel, que a gente quer umas nuances mesmo, de outras cores, refletindo. E é o mesmo sistema. Aqui na onde tem onde fica o culto da luz, é escuro, né? Maria Viandes, que está ficando uma maravilha. Afonsina Borges, boa noite, Val e Zé. Estou encantada com tanta beleza. Essas rosas estão maravilhosas.
Obrigada, Afonsina. Linda atriz. Gostei do seu irmão. Falou a verdade. E eu dou, gente, que não é política, não. Nós não. Ninguém de nós que gosta de política. Não foi porque ele era contra tal, essas coisas, não. Ele fez. Se eu não me engano, ele fez nos dois. Estourado. Ninguém gosta de política aqui, todo mundo tem pavor de política. Boa noite, Jaibere. Olha, para conseguir esse efeito no pincelada só, eu coloco tinta de um lado do pincel, o outro lado não tem tinta. Então, um lado põe a tinta e do outro lado vai envolvendo. É mesmo. Bem, na hora que eu estava falando dele, ele apontou lá em cima. Meu irmão. Não tá assistindo no YouTube, não. Não, mas escutar te falar. Já que eu não ia dar bola, não? Não. Essa cor aqui que eu tô usando pra escurecer, ele é um preto com amarelo indiano, gente. Aí mistura com a cor de pele e vai dar esse... Tom meio verde mesmo, né? É. Porque é pra ficar mais ou menos no mesmo tom, né, Val, daquilo ali, né? Uhum. Combinando. Aí você vai botar dourado. Vamos, vou colocar o dourado. Colocar dourado, vou colocar as coisas. O que caiu aí? Um pincel. Ó. Ah, tá. Eu não vou precisar dele. Aqui embaixo está bem mais escondida a luz, então eu vou reforçar ali a sombra. Realmente este quadro está muito bonito. Você está achando também, Val? Uhum. Então vai feiar um pouco, porque boniteza tem limite. O Ivonaldo está... Boa noite, artistas. Está belíssimo. Parabéns. Obrigada, Ivonaldo. Obrigado, gente. É Ivonaldo, né? Uhum. Tem que deixar o pintor feliz. Pintor feliz pintar mais bonito, né? Pinta mais bonito. Gilberto Fernandes. Boa noite, mestre. Boa noite, Val. Parabéns. Obrigado por essa grande aula. Que Papai do Céu te abençoe sempre. Você e a Val, por dar esse presente de conhecimento. Desejo a vocês e a todos ótima noite. Obrigado. Obrigado, Gilberto Fernandes. Quem será ele, Zé? Será que é aquele que mora em Carlópolis? Não sei, Val. Mas seja quem for, falou bonito. É, Deus abençoe você, meu amigo. É. Cida Antunes, tá maravilhoso. Obrigada, Cida. Hoje acho que não tem muita gente assistindo, né, Val? 100 pessoas. Porque 101, 102. Já é um quadro que já é começado, né? É, mas já passou de 100 pessoas.
Olha, gente, hoje tem a caixinha do mistério. Que é aquilo? Ó, primeiro a gente faz como se fosse o opaco. Esse... E depois... Opa, aqui, aqui. Que eu? O pano cai no chão, você pega com o pé, eu acho engraçado. Ó, agora a gente vai dar uns brilhozinhos, tchan, tchan. Pra gente... Nesse momento assim a gente coloca bastante tinta, excesso para dar um volume. Aí a gente coloca o branco aqui, porque o branco é a lua que eu fiz ali. Vão? Você viu o que eu fiz? Eu vi tinta branca em cima da rosa aqui. Ainda não apareceu aqui, que tá meio atrasadinho um pouquinho. Não tem problema, aqui a gente já faço umas folhas aqui e pronto. Vamos fazer umas luzes aqui no meio. Agora ficou um tom de cor de rosa muito lindo. O quê? Assim que nós gosta. O quê? Das rosas. Olha, assim chegou aqui. Cheguei agora, Val e Zé. Boa noite, beijos. Beijos, querido. Estávamos sentindo sua falta aqui, viu? É, nós já estávamos até começando a pensar na possibilidade de falar mal, né? Aproveitar. Nós vamos falar mal da Silvia, ela não está aqui. Mas bom. É. Reginaldo da Rocha, se quiser pintar o vaso dourado também fica bom, Val? Fica. Esse aqui está imitando o prata. Mas ele também dourado fica maravilhoso. Então, nós vamos fazer aqui uns detalhes aqui para simular um dourado. Vamos simular. Ah, é o Gilberto de São Paulo, de Itaquera. Tá bom, Gilberto. Val, o que que fica bom dourado aqui? O cabinho? Ou faz uns detalhezinhos mesmo? Não, assim? Não, tá bom já. Você já encheu, foi tudo. Tá lindo do jeito que tá. O Barreto diz que está lindo demais, professor, essa tela. E eu também estou achando. Não mexe mais nada. Não? Vestibules, não. Maria Olívia, boa noite, Val e Zé. Que linda essas rosas. Estou aqui desde o começo, já dei joinha e morrendo de rir das histórias do Zé. Amanhã o povo vem pegar o irmão dele. Amanhã Maria, a polícia vai estar aqui. Maria Delcina, boa noite. Lindo trabalho, maravilhoso. Obrigada, Delcina. É crianção, os dois. É, o Zé é mais adulto um pouquinho, apesar de ser um pouco mais novo do que o irmão. Mas o irmão dele, misericórdia, é uma criança que nunca cresceu. Ele vai contar uma coisa pra gente, morre da risada, porque ele faz tanto gesto, ele imita tudo. Ele gesticula, imita.
E a gente daí dá risada. Eu tava assim, o meu irmão lá em Itapecuru, toda vez que eu ficar ao vivo, ele tá lá me assistindo. Ele recebe a ativação do sininho, aí ele vê na hora que eu tô assim, mas o celular dele é pequenininho, não é grande. E ele usa 3G, não é nem 4G. Por isso que ele não fica até o final. Maria Helena, Zé, tudo que você faz pra mim é perfeito, não tem que arrumar nada. Eu passo horas admirando tudo que você faz. Nossa, perfeito não, né? Mas obrigado pelo elogio. Pintor feliz, pinta muito mais bonito. Obrigada, Helena, mas é verdade. Ele faz tanta coisa bonita. Às vezes eu tô fazendo assim alguma coisa, tô confusa, aí eu chamo ele para me dar uma luzinha, uma mãozinha. Vou lá embaixo buscar uma água, um café, quando eu volto já tá aquela coisa linda. Eu adoro pintar com ele. Toda vez que eu vou pintar, eu quero que ele esteja ali comigo pintando. Acho que ele já tem até pavor de vir para perto quando eu tô pintando. Nada. É mesmo, Fátima. A polícia não pode vir mais, não. Já passou o flagrante. É mesmo, já passou o flagrante. Mas eles curaram, sim, na época. É. Queria saber quem era que estava perturbando os políticos. É, mas eu tô achando que... Eu acho que a própria polícia, se soubesse quem era, acho que foi fazer vista grossa. Porque, poxa, falou, fez aquilo que todo mundo tem vontade de fazer. Mas deveria ser legal, né? Político falando lá as mentiras lá no palanque, ter alguém por trás. Tu tá mentindo aí, cabra safado. Falando aí só bobagem, só mentira, não promete o que tu não vai fazer. Você é mentiroso, você não vai fazer nada disso, não. Como é que ele ficou o dia inteiro preparando esse negócio pra ele fazer isso, menino? Ele ficou num lugar escondido aí, porque os caras não acharam, não. Dá pra montar uma rádio aqui, uma FM. Ele fez, mas agora não tem mais nada disso, né? Ele desmontou tudo. Mas ele fez, coitado, agora não... Ele fez... Nossa, ele fez coisa, viu? Se empolgou nessa experiência. Ixi, ele fez muita coisa. Uma vez ele fez um aparelho pra mim, viu? Só que ele é meio doido. Ele fez e tomou de volta. Ele fez um sensor pra me gravar. Eu gostava, eu queria gravar passarinho no mato. Ele fez um sensor pra mim, que você colocava aquele sensorzinho lá. E eu podia querer gravar daqui. Pegava aqui no aparelho, todo lá. Olha. E aí eu podia ligar no gravador aqui, eu gravava aqui, um negócio lá no mato. Podia deixar lá. E ficou tão sensível aqui que gravava tudo, tudo, tudo. Aí eu tava tão empolgado, de repente, não sei, sumiu, ele mesmo pegou de volta, não sei o que lá. Por isso mesmo. Tô lembrando das doidices que tem. Ah, é. Aqui em cima, aqui eu vou pôr um pouco mais claro, porque tá mais exposto à luz. Raquel.
Depois que ele fez a pólvora, aí ele queria fazer a colorida. Tinha umas pólvora colorida. Eu não sei o que ele estava querendo fazer com pólvora. Mas ele desistiu da colorida. Ele queria fazer, o primeiro mesmo era pólvora. O que será que ele que usou para fazer, Zé? Eu sei também, porque eu li o livro era meu. Eu acho que esse livro tá ali. Eu achei um livro antigão. De química? Uhum. Tá dentro daquele baú que era da tua avó. Pode ser mesmo, pode ser que seja mesmo. Porque eu não vi mais esse livro. Era um livro bacana, tinha... Oi? Bem ali, entre aquela rosa e aquela outra, tem um negócio ali, é um botão. Aqui tem um botão, aqui tem outro botão. É isso que você está falando? É. Mas esse não foi feito ainda. Agora é eu que estou mais apressada do que nossos alunos que estão nos assistindo. É. Nossa, mas que tom de rosa que ficou bonito, Zé. Tá lindo demais. É. E aí tem o desenho, né, pessoal? O desenho tá bem bom de fazer. Bora fazer. Agora nós vamos voltar voltar de novo para as folhinhas agora, fazer as sombras. Aquele pincel, acho que esse aqui agora. Aqui o chão. Agora vamos fazer as sombras dos detalhes aqui. Agora que vai dar aquele volume, gente. Essa sombra, eu vou colocar um pouco de amarelo de ano, um pouco de vermelho. Anabela, boa noite, gente linda. Que Deus abençoe todos nós e nos guarde de tanto mal. Amém, amém, minha querida. Antônio José, o local aí é bem barulhento, é moto, é carro passando direto, como até, pode suportar? Até disco voador passa aqui, passa trem, passa navio, passa... Porra, tá até sossegado agora, é que tá meio quentinho hoje, Antônio José, e nós estamos com as janelas abertas. Olha, tudo que for por baixo tem sombra, gente. Então é assim. Hoje eu não estou explicando muito, né, Val? Tá. Hoje eu estou explicando muito, não, gente. Eu tenho que fazer mais rodas. Mas esse negócio aí tá um perigo de você cair, pelo amor de Deus. Não cai, não. Estralando. Não cai, não. Aqui, ó, essa sombra aqui tem tudo aqui lá. Então, vai ter até aqui, assim. Escurão. A Doca diz que está lindo. Cida Artes, boa noite, Val e Zé, tá maravilhoso. Que coisa mais linda, Deus. Obrigado, gente, mano. Agora são as sombras. Para isso, eu não vou pensar duas vezes, eu vou tacar o preto mesmo, não vou misturar com as cores. Então, vamos lá. Preto. Mistura um pouquinho de verde, um pouquinho de amarelo. Vamos fazer umas tonalidades aqui, para não ficar... A Eunice, que maravilha, Ângela Regina, essa tela está belíssima, esse fundo muito, muito lindo, obrigada. Anabela Caetano, que lindo, parece que está tudo vivo, parabéns, professor. Obrigado, gente. Será que o povo vira o Jesus lá, Val? Acho que vira, né? Pessoal assistiram, sim. Muita gente foi lá assistir, né? Olha,
Não tenha medo de tacar escurão, gente. Escurão preto mesmo. Pode misturar um pouquinho de outra cor aqui, se quiser. Mas pode tacar escurão sem medo. No caso aqui, eu estou misturando um pouco de amarelo indiano, um pouco de vermelho, para dar sintonia com esse fundo aqui, né? Eu até já tenho uma cor aqui, deixa eu ver aqui. Essa cor aqui parece que já está mais ou menos... que é isso aqui? Marrom de garança. É isso mesmo? É, marrom de garança. Não sei se vai emprestar, vamos ver. Olha o pitoco chegando das desbateção de perna. Aí, gente, essa cor aqui ficou boa. Escuro, sem dó nem piedade. Vamos tacar tinta escura. Porque aqui, gente, tudo isso aqui está escondido debaixo. Depois a gente volta dando uns detalhes por cima. Escuro. Fazer até sair um pouquinho pra cá. E hoje tá brilhando meu negócio aqui. Tá. É, tá tudo certo. Aí. Vamos agora partir pras folhas. Vamos ver. Olha lá, vó. Chegou o gato birutiano. Que é pega isso, ele aí. Ele vai pular aqui em cima. Do... pega ele aí. Mano. Desce, pitou. É pitacão, pitacão. Você queria ver aqui, ó. Olha aqui, ó. Será que ele faz furar? Olha lá o pitoco, mundo. Gente. Olha o pitoco. Cadê? Que pesado que ele tava, ó. Ele ia pular aqui em cima da nossa pintura. Então, gente, ó. Aqui, ó. Tudo isso daqui tá escurão. Então, nós vamos escurecer essa folha todinha. Depois a gente faz umas luzinhas suavezinhas. Mas aqui é sombra, gente. Tá no... tá o oposto de tudo isso aqui. Isso aqui tá projetando sombra. Então, verdão escuro. Verde puro mesmo. Sem dó nem piedade, vamos ver, fazer um verdão escuro. Vamos tampar esse buraco aqui. Aonde que mora o colega do João, vó? Que tá querendo comprar a caixa? Sabe que eu não sei? Não é lá em cima? Ali pro lado onde o Samuel mora? Nada, eu acho que não é aqui na cidade, não. Guapirama? É isso. Agora a gente vai fazer nos acabamentos, né? Aqueles acabamentozinhos. Escurecendo alguns lugares.
Aqui tem um cabinho que pela lógica aparece ali. Agora eu vou fazer uma cor clara. Um verde claro, que é o verde vê assim mesmo, com branco. Cor de pele. E vamos fazer umas luzes em algum lugar assim. Aqui tá, tava, achei muito branco, por isso que eu tô tampando um pouco. A hora que eu cair aqui, daí vocês vão dar risada. Ó, são os toques, onde pega a luz nas folhas, em alguns lugares. Uma luz assim meio discreta. Ó, aqui mesmo a folha saiu para fora aqui, então pela lógica, vai pegar um pouco de luz aqui. Marta Costa, boa noite, querido casal. Primeiro, meus parabéns para este G-artista. Quero dizer, Val, que Deus escolheu o teu anjo perfeito com os dons. Muito parecidos. Que Deus abençoe cada dia mais. Obrigada, Marta. Cleusa Lima, eu estou assistindo. Muito lindo. Eu assisti, muito lindo. Chefe Pastel. Muito show. Esté Moreira, perfeito como sempre. Obrigada. Maria Caetano, que belo trabalho. Parabéns. A Esté está dizendo que é para você pintar o pitoco. Fátima Maria, assistiu o vídeo da escultura. Assim que terminou a live, ficou lindo. Parabéns, Zé. Ah, tá. A Cleusa também tá dizendo que ela assistiu. E a Cida Antunes, Val, eu estou assistindo o Zé na área da minha casa, num colchão, no chão, vendo esse espetáculo. Ai, que gostoso. Que legal. Jaiberi, Zé arrasou no tema e na pintura demais. Obrigado. Arnaldo Alexandre, boa noite. Shirley Quintão, amei ver você aqui. Boa noite. É. Jaiberic, então, oi Shirley, tudo bem? Estão falando da Shirley, né? Não, é a Jaiberic, então, que tá aqui, que a Shirley tá agradecendo, que adorou ver ela por aqui. Tô descalço aqui, só vou poder pegar. Melhorar mesmo do meu braço, eu vou fazer a live e filmar em duas câmeras para aparecer lá no. Para fazer. Para. Para quê, mano? Pro Instagram também. Mas não precisa fazer isso. Filmar com duas câmeras para cada um, para cada coisa. Lá no próprio. Aqui no próprio programa que a gente usa aqui, ele já tem a opção de você fazer aparecendo os dois lugares. Maria do Carmo de Oliveira, Dona Maria dormiu aqui, mas eu continuo vendo a live. Ivan, aqui no OBS aqui dá pra fazer isso. Dá pra transmitir todas as redes sociais no mesmo tempo, se quiser. Só que eu não sei, eu não gosto muito, não tenho vontade de fazer isso não. Aí, gente, agora a gente vai dando uma luzinha aqui, outra lá, com um cuidadinho pra não exagerar, pra não estragar. Aqueles acabamentozinhos que seca a gente faz, né? Alguma coisa aqui, depois obrigada, vai. Obrigada, Docas. Obrigada, Marinha. Achei que a gente acha as pessoas queridas no mesmo lugar, verdade. Os cabinhos da rosa, geralmente eu coloco um pouco de vermelho, algum lugar eu coloco um pouco de vermelho. Mas aqui a gente só está sugerindo esses cabinhos, gente.
Né? Faz logo esse botão aí, Zé. Não, suspense. Suspense, esse botão aqui. Enquanto eu tô me implorar. Vai, Maria. Pô, vamos ter que implorar. Quando você terminar de pintar, eu vou fazer um lanche pra você. Marinalva Corrêa, lindo demais, Zé. Parabéns. É. Obrigado, gente. Obrigado, Marinalva. Ué, eu coloquei um carminho aqui. Tem umas formiguinhas picando a gente aqui nesse sofazinho. Se fica comendo doce aqui, viu, Zé? É. Ué, eu tava com o carminho aqui agora mesmo. O que que aconteceu? Olha, vó, eu não saí daqui. Tinha que estar ali. Ah, não vai ter mais jeito de fazer live. Rapaz, olha só. Eu não saí daqui. O Carmin tá aqui. Cheio. Ai, tá te secando. Por que você fica falando as coisas? Tá aparecendo a sua roupinha. É, fazer o quê, né? Todo atrapalhado. É verdade, Esté. Ficou maravilhosa essa sombra bem escura aí no chão. É uma mesa, né, Zé? Hã? Ela tá em cima de uma mesa. Tô deixando meio assim, não tô dando muita. Eu tô pincelando, deixando meio mais soltinho, assim, vai. Nossa, amanhã é domingo, gente. Dá pra dormir um pouquinho mais. Eu amo dormir. É isso aí, a gente vai cada vez chegando lá. Aqui mesmo, vamos ter que definir um pouquinho aqui, para não ficar tudo da mesma cor. Aí a gente faz um... A Sheila disse que fez uma seleção, uma eleição. Aqui, fiz uma eleição aqui e a rosa mais linda é a que está acima das duas rosas do lado esquerdo. Uma tinha que vencer, né? Deixa eu ver, filha, qual que é. Do lado esquerdo... É a que está acima das duas do lado esquerdo. Essa tá bem virada pra cá, filha, cheia de pétala. A posição dela... Eu tô gostando dessa que tá do lado direito. Do lado direito, a primeirinha de cima pra baixo. E tem duas folhas bem grandes por trás dela. Olha, a sombra dessa... Olha o cabelo da Val aqui, olha o cabelo da Val. Sombra de tudo isso em cima desse negócio, ó. Só que como a luz não tá pegando diretamente, então a gente vai ter que envolver. Não podemos deixar assim definido. Seria se a luz tivesse aqui, assim. Entendeu, Val? Uhum. Aqui eu vou fazer escuro. Toda essa parte aqui. Estragar um pouco. Gostoso é a gente fazer e estragar. Só pra ver os outros ficar. Nossa!
E duro que a vez traga mesmo, né? Às vezes não. A Val mesmo já tá suspirando, ninguém que tá falando assim, shhh, cagou. E um quadro assim, a gente demora pintando, fica assim uns 3 dias. Meu Deus do céu, mas esse negócio tá só estralando aí. Não, se cair, porque vai cair. Sabe? Se cair... É porque a Ibérica, então, ama a simplicidade do Zé e da Val, é adorável. Obrigada, querida. Não, não sou metido, não. Não sou exibido, metido. Cadê o Malero indiano? Hoje, olha, gente. Vocês estão achando diferença no microfone hoje? Mudei. Mudei aqui o esquema do microfone. Parece que alguém já falou alguma coisa, né, Val? Falaram no começo. Tem uns lances aqui de douradinho e tal. Porra, não era assim. Bati o pincel errado aqui. E aí a gente dá uns toquezinhos de nada pra dar uns brilhos assim. Do ponto culminante de cada coisa, sabe aquele ponto culminante? A gente dá uns brilhos. Esse negócio tá sério. Não, não vai cair não, ele só tá esfregando no negócio ali, aí fica assim. E se cair também não vai ser tão grave não, vai ser só um tombinho. Vou ver um pouquinho. Não vou alisar muito para dar uma sensação assim, de coisa mais rústica, assim, um pouquinho. Agora vamos fazer os... As definição novamente desse negocinho aqui. É quase descarregando o celular. É, não, eu vou parar lá e fiquei porque... Já tá chegando nos... Vai ficar só faltando aqueles detalhezinhos que depois eu vou fazer. Aqui, né? Vou dar uns toquinhos pra cá. Achei, ele disse que o microfone tá ótimo. Então, hoje eu tô prevenido. Se chover,
Eu tô com outro microfone aqui já conectado. É, o pessoal diz que o som tá ótimo, tá mais aberto. Eu tô com o microfone conectado aqui para diminuir o chiado da chuva. Hoje eu tô preparado. Hoje eu queria que chovesse, só para testar o negócio. E não choveu. Isso é prova de que São Pedro... A Vilma Gonçalves que o som está limpo e bem nítido. Então, hoje o microfone... É que quando a gente usa o microfone da webcam, a gente fala embaixo, então o webcam fica em cima da cabeça da gente, então a minha voz fica abafada. A da Vodilene não fica porque ela fala de baixo para cima. A Anabela tá falando, a Val está com dor. Vão já fazer esse lanchinho e dormir. Professor, faz um miminho para ela, tá? Tá com dor, dói. Esse negócio de it é horrível. É mesmo. Ah, então acho que ela tem razão, né, Val? Aqui nós vamos fazer, eu vou fazer as gotinhas depois. Vai ter gotinha sim, a Chile estava perguntando, vai ter. Só que eu não vou fazer agora, não. A Chile está apaixonada por uma dessas rosas aí. Ainda tem coisinha aqui que eu quero fazer. Lado esquerdo, na parte de baixo tem duas. A que está acima destas duas é a rosa que ganhou a eleição. Qual? Qual que é para me enfeiar ela? Só para me fazer do contra? Deixar ela do feia. Do lado esquerdo tem duas perder e está acima. Ué, caiu o negócio. É uma que parece assim uma tacinha, não é, Shirley? Alda Lemos, boa noite a todos, um ótimo domingo até terça-feira. Obrigado pela aula maravilhosa. Obrigada também, querida. Eita. Essa bem aqui, Zé, ó. Qual? Quem? Essa bem aqui, ó. Eu acho que tá ficando mais bonito. O quê? Uhum. Essa que não tá totalmente aberta? Ah, eu ainda vou mexer nelas aqui. Depois quando seca, assim, a gente fica cutucando, a gente tem um fogo no... Leza Lima diz que está indo dormir. Estou muito assomada. Isso, muito gente, vamos dormir. Para todos vocês. Quem tiver com sono. Melhoras, Val. Obrigada. É essa mesmo que a Shirley está achando linda. Ela ficou diferente, né, Shirley? Verdade. É, agora a gente vai fazer os... Tá. Aí tá dando os parabéns, que ficou lindo. Tá com a cabeça todinha na frente. Oh, meu Deus do céu. Tá tudo na frente, Zé. A cabeça. Tá mesmo. É pra dar um equilíbrio de beleza. Um equilíbrio de beleza. Muito bonito demais, daí tem que ter um negócio feio para dar um equilibrado. Pois é, Tânia, umas pessoas falam que é gelo, outras falam que é água morna. Aí eu não consigo botar no gelo não, se já tá doendo. Eu acho incrível que quando tá formando chuva, que começa a fazer aquele frio, dói mais ainda, aí eu vou botar gelo. Eu prefiro água morninha mesmo, eu sinto um alívio. Quando eu vou tomar banho, eu boto o chuveiro bem quente, a Dorquinha aí me ensinou. Diz que aliviou bastante, bota bem quente, bota bem água quente bem em cima, pra derramar bem em cima, onde tá doendo. Ai, credo. É, gente. Acho que tá bom, né, Val? Vamos fazer a caixinha. Eu falei que ia fazer uma coisa aqui. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço pra arrumar uma tela que fura. É a Deise Magalhães Pacheco. Boa noite. Cheguei a tempo de ver esta obra-prima, o vaso. E não a cabeça do Zé. Tânia. Olha, gente, eu vou mostrar para vocês como é que eu faço, então, para corrigir uma tela que rasgou.
Terezinha Rodrigues está agradecendo pela aula maravilhosa, que foi muito bom. É, eu vou fazer também as fisioterapias. E tem um gato mexendo para ele. É, né? É a pancinha. Uns toques de brilho. E aí, gente? Ah, eu vou fazer sim. Que vá. Pois é, não me imagino colocando gelo, não. Aí eu tenho pavor, gente, de gelo. Vanita Leite, boa noite, que lindo, parabéns. Obrigado. Aqui também, Val, tem um botão, um bostão aqui. Só que ele tá bem descamufladinho, tá? Então... Ah, chega, tá falando que você disse que ia falar... Como é que conserta o buraco da tela? O buraco da tela. É, vou falar. A Sheila disse que ela faz com esparadrapo. O Alexandre fez também uma com esparadrapo. Ficou bom. Esparadrapo. Tava no culto, Vanilda. Que bom, amiga. É verdade, Terezinha. Tô me cuidando, amiga. Olha, gente, aqui tem uns toquinhos aí, um pouquinho de coisinha aqui, mas ainda tem que fazer a caixinha do mistério, ainda tem que explicar o negócio pra vocês do lado da tela que eu prometi. Então eu vou deixar. Né, Val? É, fala logo. Zé. Como é que faz pra tampar o buraquinho da tela? É, eu vou falar o jeito que eu faço, né? Tá. Aqui tem gotinha, tem... Ainda eu quero mexer mais aqui, mas vai demorar. Aí, muito. Faz quanto tempo de aula já, Val? De pintura? De pintança? Mais de 2 horas. É. Então, gente, ó. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Cadê a tela da rasgada? Tá ali. Ai, que quadro mais lindo, gente do céu. Ficou bom? Uhum. Parece então é que isso. Os funcionários do Correio estavam revoltados por causa da greve. Ó, rasgou e olha aqui. Aí, dentro de uma caixa, gente, bem enrolada. Que merda. E assim, vocês pegam a tela... Joga fora e compra outra. É o jeito mais simples. Não. Vocês viram de ponta cabeça. Põe uma coisa aqui embaixo, bem retinho. Mas bem retinho mesmo. Tipo assim. Deixa eu ver. Eu até acho que eu vou arrumar aí pra esse povo ver, mais ou menos. Ué, que coisa? Que? Põe uma coisa bem reto. Faz assim. Sim. Pega um outro paninho. Um paninho mesmo, daquele fininho. Pode ser daqueles um que eles usam pra fazer. Ah, um paninho fininho. Não precisa ser. Não, TNT. Não, pô, não, grossão, não. Pode ser paninha TNT. Fininha. Tá bem aí, é um pedaço de TNT. Cadê? Eu acho que TNT já dá. Mas nem que não seja, nem que não dê, é só pra mostrar, né? Eles pegam o TNT. Não, paninho. É paninho, gente. Eu pôr o TNT aqui, que eu acho que dá também, mas... Mas, é muito fino, né? É, muito mais. Isso aqui não é bom, não. Mas faz de conta que isso aqui é o paninho.
Vocês põem aqui naquela superfície retinha. Cadê a cola? Eu vou fazer a cola já. Vai estar a cola lá em cima daquele coisa. Mas se você quiser um pedacinho de pano, eu pego. Não, eu só vou mostrar, ó. Tá bom. Ó, vocês passam, passa a colinha em volta assim. Tá. Faz assim. Você. Ó, ajeita bem o buraquinho ali. Aí ponha lá o paninho. Eu acho que o TNT vai ficar bom, sim. É mais resistente até. Aí ponha um outro coisa reta que se pegar. Enquanto não pega, vamos pegar esse aqui mesmo. É bom uma coisa durinha, gente. Dura achar as coisas aqui. Tá, aqui. Põe uma coisinha assim, põe uma coisa reta e põe a peso em cima. Tem que ser peso. O que é peso? Por isso aqui, ele tem que estar apertando lá o pano para ficar do jeito que era. Aí, gente. Aí a hora que secar, vocês viram a tela no outro lado, passa uma massinha só no reguinho, não enche de massa não. Só naquelas furinhos que ficou, porque vai ficar um sinalzinho, né? Perfeito não vai ficar. Vai ficar quase perfeito. Passa uma massinha ali, pequenininha, só com um pincelzinho, vai molhando lá na massinha acrílica, deixa ela meio diluidinha, vai passando no reguinho só, só no reguinho. Aí vai ficar tão perfeitinho, depois que arrumar, secar, daí vem com a tintinha e passa por cima, ninguém vai nem perceber. Nesse lado aqui, se virar, vai ver que tem uma paninha colada ali. Por isso que pra gente, tudo bem, né? Mas pra vender, a gente já não vende assim, né? Então é isso. Agora a caixinha do Mister. Cadê? Ah, eu quero essa pra mim. Tá ali a caixinha do Mister. Essa aqui? Ah, tá. Essa tela aí, Tazará. Vou levar ela pra meus irmãos. Ó, tem um negócio dentro desse caixinho de mistério aqui, vou mostrar pra você, tem? Tem. Bom, né? Eles vão adivinhar. Uhum. Mas pode deixar adivinhar. Não, se você não der a pista que você acostumar. Hoje o presente da caixinha do mistério vai ser um jogo de passadeira com os tucanos. Tá. Oba! Não vou precisar pintar. Olha, gente, 5 minutos para vocês acertar o que tem na caixinha do mistério. Deixa eu pegar meu celular para marcar. Vai ser as passadeiras do tucano. É a passadeira mais os dois tapetes. Aquele verde, lindíssimo. Ideal para colocar numa casa assim, um sítio, uma chácara, é uma coisa bem tropical. O teu celular, amor? Mas não tem problema, você marca no teu mesmo aí. Meu celular tá quase descarregando também. É, acho que tá no carro, tive lá. É... Se tem dica, é daqui do ateliê mesmo, Shirley. Não é lá de baixo, não é da cozinha. Do ateliê mesmo. Estou aqui com o celular. A Lúcia Michelucci disse que não teria jeito de ficar mais lindo. Ficou
glamuroso, parabéns. Tem o desenho, sim, TNT, no tamanho original, Marta. Escreve, Val. Valendo. Olha, você já sabe como é que é a regrinha, né? Se várias pessoas acertarem no mesmo tempo, vai valer quem acertar primeiro. Então, dentro dessa caixinha tem uma coisa aqui. E vai valer a resposta que tiver entre o valendo, que o Valsky vai falar ali. Tá valendo, e o encerrado. Tá, já escreveu? Já. Ó, 5 minutos. A hora que buzinar esse relógio aqui, ela vai escrever encerrado, aí não vale mais nada. E eu vou abrir, eu vou dar uma menor. Minha mão foi comprar comida pro gatinho. O gatinho preto tava. Ainda falta 3. O gatinho pretinho tá valendo. Tem um gatinho de noite. Gente, depois vocês ajudam aí, se alguém acertar. Eu não vi nada assim. Porque eu não tô nem lendo os comentários. Depois, se alguém acertar, o povo vão mandar um print pra gente, né?
quietinho. Acabou, gente. Já é. Quem acertou, acertou. Quem não acertou, não acerta mais. Cancelar. Olha, gente. Eu coloquei uma coisa aqui que eu já coloquei uma vez. Tô repetindo. Eu coloquei isso, ó. Lembra? Opa, aqui não pode tirar. Eu já coloquei uma vez isso aqui. É o suporte pra câmera. Pra pôr no tripé. Suporte de câmera pra tripé. Pra acoplar a câmera no tripé. Não sei nem o nome disso, mas se alguém falasse alguma coisa, tipo assim, suporte de câmera pro tripé. É o encaixe da câmera no tripé. É o suportezinho, né, que põe no tripé. A gente coloca a câmera aqui, né? Depois aqui a gente coloca no tripé. Encaixa no tripé. Eu acho que ninguém acertou, mas se por acaso alguém acertou, aí vocês mandam o print pra gente aí, se tiver antes do... Se tiver antes do... Dentro, né, do espaço entre o valendo e o encerrado. Você escreveu encerrado, Val? Já. Tá. Aí, ganhou. No mais, meus amigos, o Zé Carlos vai indo tomar... O que que nós vamos fazer mesmo, Val? Não sei, comer alguma coisa. Comer alguma coisa, aí eu vou lá no meu jogo bater umas fotos. Então, eu vou fechar aqui e vou abrir aí o... O Alife, né? Vou colocar lá na descrição o link para o povo ir lá ver as fotos. Eu tirei um monte de fotos, gente. E lá não tem foto. Ninguém vai tirar foto igualzinho da gente, porque é difícil, né? Então tem um monte de referência de distância, de cômodo, de tronco, de árvore. Um monte de imagem para vocês lá. Eu já tenho acho que umas 200, 300 imagens lá. Eu vou pôr muitas. Aí vocês vão lá, pode baixar lá as fotos, lá olhar, e vai servir de exemplo, pode copiar, porque eu, pô, tirei de um jogo, um simulador, não vai ter aquele mesma foto, pode ter alguém que vai entrar lá tirar foto também, mas é igual não é o quê? É muita coincidência, é absurdamente... Boa noite, meus amores, fiquem com Deus, obrigada e até pelo terça, carinho, obrigada, então, né? Shirley. Obrigado pela companhia de vocês até esse instante e que o sono de vocês seja repleto de sonhos maravilhosos, dentre eles, né, Val, o sonho do anjinho, para que quem sabe vocês tenham a chance de pedir os penujinhos do Peninha para fazer...